E aí, mocinho? Uma estreia de campeonato cinquentão, né? Começa hoje aqui na cidade operária. O solzinho até um pouquinho fraco, mas daqui a pouco ele esquenta. E eu vou te perguntar primeiramente, como é que tá a sua saúde aí? A saúde tá bacana, graças a Deus. Passei por um período ruim, mas Deus é maravilhoso, me ajudou e eu tô bem hoje. Vou jogar aí com alegria, pra divertir. Todo mundo jogar na bola e, se Deus quiser, vai ser um grande jogo. Aí tem questão de pandemia aí. A pandemia tá aí, tá mostrando pra gente, mas a gente tem que ter os cuidados certos. Aqui como tá tendo aí, todo mundo mostrando sua carteira de vacina e assim, todo mundo tem que se vacinar que é pra acabar essa crise aí. Tá bom, obrigado, boa sorte.